Jogos digitais para Xbox One, PlayStation 3 e PlayStation 4 você compra na loja por gameforfun.com.br. Acesse o nosso site. Ai, o que é de errado? Está com aparência horrível. John, bebedinho, está bem? Está tudo bem, vamos tomar um chá. Senhora Graves, eu preciso lhe contar. Deixa pra lá, Dai. Tentaram sair do bar, as estradas estão fechadas. Eu que estava sentindo muito rápido, mas o outro carro estava do lado errado da estrada e... Ai, meu Deus, eu acho Dai, que... Dai, que merda, deixa pra lá. Está tudo bem. Ei, você está bem, o John está bem, bebedinho está bem. Isso é o que importa, estão todos bem. Mas eu... Não. Agora preciso da sua ajuda. Algumas das crianças estão ficando bem assustadas. Então, Rachel e eu decidimos fazer o show acontecer. Não tem que falar.